Tony e Lili, vamos cantar. Os sons dos animais vamos escutar. Hoje eu vim aqui só para te ver e tá na hora de aprender. Qual é o som do cachorro? Au, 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 au. O cachorro faz assim. Au, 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 au. Qual é o som da vaca? Mu, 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 mu. A vaca faz assim. Mu, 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 mu. Qual é o som do gato? Miau, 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 miau. O gatinho faz assim. Miau, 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 miau. Qual é o som? Qual é o som? Vamos ouvir com atenção. Tony canta, Lili faz. O som do animal é demais. Qual é o som do pato? Quack, quack, quack. O pato faz assim. Quack, quack, quack. Qual é o som do porco? Oi, foi, foi, foi. O porquinho faz assim. Oi, foi, foi, foi. Qual é o som da galinha? Có, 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 có. A galinha faz assim. Có, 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 có. Qual é o som? Qual é o som? Vamos ouvir com atenção. Tony canta, Lili faz. O som do animal é demais. Qual é o som do cavalo? Hi, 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 hi. O cavalo faz assim. Hi, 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 hi. Qual é o som da ovelha? Bé, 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 bé. A ovelhinha faz assim. Bé, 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 bé. Qual é o som? Qual é o som? Vamos cantar essa canção. Tony e Lili estão aqui pra aprender e se divertir. Qual é o som do cachorro? Au, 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 au. O cachorro faz assim. Au, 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 au. Qual é o som da vaca? Mu, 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 mu. A vaca faz assim. Mu, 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 mu. Qual é o som do gato? Miau, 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 miau. O gatinho faz assim. Miau, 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 miau. Qual é o som? Qual é o som? Vamos ouvir com atenção. Tony canta, Lili faz. O som do animal é demais. Qual é o som do pato? Quack, quack, quack. O pato faz assim. Quack, quack, quack. Qual é o som do porco? Oi, foi, foi, foi. O porquinho faz assim. Oi, foi, foi, foi. Qual é o som da galinha? Có, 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 có. A galinha faz assim. Có, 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 có. Qual é o som? Qual é o som? Vamos ouvir com atenção. Tony canta, Lili faz. O som do animal é demais. Qual é o som do cavalo? Hi, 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 hi. O cavalo faz assim. Hi, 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 hi. Qual é o som da ovelha? Bé, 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 bé. A ovelhinha faz assim. Bé, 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 bé. Qual é o som? Qual é o som? Vamos ouvir com atenção. Tony canta, Lili faz. O som do animal é demais. Qual é o som do cachorro? Au, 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 au. O cachorro faz assim. Au, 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 au. Qual é o som da vaca? Mu, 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 mu. A vaca faz assim. Mu, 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 mu. Qual é o som do gato? Miau, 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 miau. O gatinho faz assim. Miau, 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 miau. Qual é o som? Qual é o som? Vamos ouvir com atenção. Tony canta, Lili faz. O som do animal é demais.